Fala, meus queridos amigos, tudo bem com vocês, gente? Meu nome é Rafael Serafim e seja bem-vindo aqui para mais um vídeo aqui do canal. E hoje, gente, vamos estar aqui fazendo mais um react de Júlia Vitória, Som das Águas se chama. E muito bonito, e vamos ver também se vai ser sucesso igual aquele Além do Rio Azul, que foi maravilhoso, entendeu? Vamos agora aqui reagir, então se você é novo aqui no canal já vai se inscrevendo e ativa o sininho, deixa o like, compartilha com os amigos, abençoe vidas e seja abençoado através desse vídeo. Então bora lá reagir, entendeu? É benção demais. Vamos lá. Você vai estar reagindo junto comigo, galera. Deixei aqui pro cantinho pra vocês conseguirem ver aqui. Então vamos lá. Aí. Uou! Olha, gente, esse toquinho. Inovador. Venho a ti. Amei. Deixo todo fardo aos teus pés. Venho a ti. Nossa, surpreendeu, surpreendeu. Falar de quem tu és. Estou aqui. Uou. É benção demais, hein? Benção, ó. Gente, eu me arrepio tudo agora, ó. Misericórdia. Amei esse estrada de dedo. Nossa. Senhor amado. Mas como eu queria estar nesse meio aí cantando com esse povo. Tô me segurando aqui. Eu não sei nem o que falar. Foi totalmente longe das nossas expectativas. Nós imaginamos que seria um mais calmo, mas não, diferente. Nossa, que lugar bonito, não tinha reparado não, é ali. Ó. Um dia eu vou estar aí no meio desse povo cantando junto, viu, gente? Me aguardem. Me aguardem. Júlia Vitória, se um caso, um dia você estiver vendo esse vídeo, me chama pra cantar junto com você. No coral, no caso, porque cantar sozinho não dá certo. Nossa, eu imagino já os jovens cantando esse hino. Ai, nossa. Agora é pra palma. Nossa, amei. Jesus amado. Nossa, olha essa parte que eles fizeram. Agora acho que volta pro coro. Amei o piano, muito diferente. Olha lá, palmas. Até o pianista parou de tocar pra poder bater palma. É um espelho, ó. Ó, que chique. Gente, amei essa mulher que apareceu. Muito bonita. Gente, eu amo Júlia Vitória, eu vou casar com ela, entendeu? Mentira, não vou não. Ai, Deus. Mas eu amo os hinos dela, muito bonito.
Ai, que lindo. Nossa. Meu Deus amado. Que estava morto volta à vida. Venham e bebam dessas águas. Oh, oh. Eu tô sem palavras, não sei mais o que falar. Dessas águas, Ó, ela se soltou agora, hein? Gostei. Ó o povo, ó, ó, ó. Acho que agora faz mais uma vez, ó. Eu falei. Nossa, meu Deus amado. Galera, amei, amei. É tipo assim, foi totalmente longe das nossas expectativas, porque normalmente a Júlia Vitória ela lança hinos mais tranquilos, mais calmos, tipo Além do Rio Azul, ou os outros hinos aí que eu acabei esquecendo, mas eu conheço. Aí esse foi, tipo assim, totalmente fora da área de conforto que a gente tá acostumado, sabe? Que ela inovou com o toque e tudo. Na hora de bater a mão, de estralar os dedos, eu achei isso bem bacana, porque interage bastante com a gente. E se jovens for cantar esse hino, eu acho que fica incrível, incrível mesmo. Sinceramente, eu amei de coração mesmo. Eu vou ouvir todos os dias, né? Todos os hinos eu falo que eu vou ouvir todos os dias, mas eu ouço, tá, gente? Não, né? Porque eu só trago aqui pro canal coisas boas. E esse hino é uma delas, nossa, muito fantástico, amei demais. E Júlia Vitória, caso você esteja vendo esse vídeo, eu te amo, tá? Brincadeira, mas é verdade. Então, gente, foi isso o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. E se vocês gostou, deixa o like, se inscreva aqui no canal. E até a próxima, na verdade. Até a próxima quarta ou até a próxima sexta, não sei ainda. Mas falando nisso, eu tô postando vídeo todo dia. Todo dia não. Tô postando vídeo direto no TikTok e no meu Insta. É Rafael Serafim no 25 no Insta e Rafa Serafim 25 no TikTok. Então, se você não me segue, não sei o que você tá fazendo da sua vida, meu amor. Brincadeira. Mas vai lá me seguir. Vai lá me seguir porque eu tô postando muitos vídeos da hora e bem bacana. Então é isso, gente. Vou ficando por aqui. Abençoe vidas através desse vídeo. Seja abençoado e assista esses outros que estão aparecendo aqui do lado. Ok, tchau.